ali aqui. Tudo bugado. Nem vi os gajos que ficou tudo bugado. Que caralho, pá. Meu buguice todo sempre, isto às vezes fogo. Now entering a safe area. Aqui. Dá para viagem rápida porque está lixado de isto. Man, I can't wait to put my feet up and take a break. This patrol has been brutal. You said it, man. Não sei porque ele não está a dar a viagem rápido, mas ok. See you again. There's another way of saying you never get rid of the leaders on the other side because there's always some new schmuck ready to step up and take the last guy's place. Which brings us to New York. Now, 114, mas 14 é muito baixo. Yahoo was the last man battalion. And sure as shit. Exiting the safe area. You'll be
passing out. We can't let up now. Yo, check out the merchandise. Hey there. Can't talk right now. Keep up the good work. Não sei, a vista está aqui, nuvens. Let me know when you're ready to buy. And this whole time, you're ready? I put his gun. Find the security cameras over at the High Line and get them back online again. I've been using those for some upcoming auditions, and I mean, obviously we have other uses, but just to say I'd really appreciate it, in addition to the public service. And my prayers. Fazer aqui algumas missões, vamos chegar ao nível 20, depois tentamos fazer outra missão. É difícil matá-los.
respect for the JTF. Mais ce chemin c'est mon trop petit, wesh. Hey, drop your wallets and run. Every man for himself. Fuck, just fit in the herd. Un niveau 15. Assim não chegou. Vou fazer isto para chegar ali. Como é que eu vou por ali? Deve haver alguma maneira de nós podermos entrar aqui. Tem aqui as escadas. Fogo ainda mais. Está ali 2G4 e aparece-me aqui um de 15. Mas é um bocado provocado. Objective data has been updated. Activate secondary power relay. Tá. Ah, sério. Stop hiding! We got Alex!
Teď jsme jako opravdu. Čase. Confirmed. Local power grid online. An agent is now leaving your team. Nice work, and we appreciate it. I just want to say that our costume department has some great tips on dressing as a special agent. So if you ever want some pointers, I can do you a solid. We're at the radio mast, but there's Rikers everywhere. What the hell? Esteja aqui também são lixadas. 18. Esteja aqui 16. Vou só fazer aqui algumas, se calhar. Um já está aqui também. 14, vamos fazer de 14. Readings indicate this area is safe. Warning. You are now leaving the safe area. Yuck!
Tutaştım bay. Acabar a gasolina. Lixado este. Este foi lixado. Caso vou querer ficar com esta arma. Tem um gesto que é melhor. Já eras. O gajinho era lixado, pá. Uma batalha intensa. Eu preciso armazenar de um kit. Mas eu não sei porque é que não dá. Vou mudar a habilidade.
porque não dá, pá, para melhorar as minhas habilidades. Uma coisa está-me a faltar. Active Echo Beacon detected. Dispatch calling all units in the Tenderloin. Civilians along West 21st are reporting a break in their water service. I need someone to check it out. Deixa-me ver de novo aqui habilidades. Se calhar tenho que pagar alguma coisa assim, depois eu tenho que ver isto melhor. Realmente não sei porque é que não dá para melhorar as habilidades. Desculpe, estava ali a ver aquilo. Matamos logo. Water pressure at critical levels. Warning, hostile forces approaching. Warning, water pressure at critical levels. Hostile forces approaching. Warning. Water pressure at critical levels. Oh, come on. Olha, acabamos por aqui também. Se gostaram, não se esqueçam de apoiar o canal. Fui.